Existência aqui, nenhum ser vivo vive plena verdade. Na medida do possível é só um quarto disso. Só vim pra mostrar que o bagulho tá louco e várias psicoses com a mente. Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. É batalha de estudantes, todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha dos estudantes é só tapa de qualidade. Mas eu já tava antes quando não tinha quantidade. E essa que é a parada e equivale, mano. Você sabe que essa fita você chega improvisando. Mas tá suave, meu mano, que isso aqui é rima boa. Cê sabe, vagabundo, cê veio, mas veio à toa. E essa que é a parada e hoje aqui eu não afago. Na verdade não é rima, eu tô fazendo desabafo. Agradeço por tá aqui do seu lado, mano. Cê sabe que nessa fita eu sigo improvisando. Mas tá suave, mano, e essa aqui é a parada. Hoje se eu tô aqui é porque eu corri na estrada. Cê deu um papo de visão, mas cê sabe que Jota vai chegar rimando aqui na construção. Cê tava nas antigas, mas a rima aqui não grava. Cê tava nas antigas, se fudeu, eu também tava. Eu faço de freestyle de verdade aqui fazendo. Mas sabe que truta eu já tô desenvolvendo. Desde a antiga te batendo, cê nunca ganhou de mina. Cê tá fudida com as suas cantadas falidas. Que não faz a rima progressiva. Mas cê sabe que cê tá de lacê, vou te bater. Cê tá fudida aqui nessa batida. Sabe, eu tô improvisando. Por isso que eu sou monstro, freestyle eu tô te mostrando. Mas sabe que aqui eu tô de chavando. Cê veio pra desabafar. Realmente, mas olha que tá constando. Aê, família, no rápido, por ordem de rima. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. JP 1-0, família, tudo que vai e volta. É um speed interessante. Ei, eternizando o sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você curte hip hop, coloca essa mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Eu tava tipo nas antigas representando as raízes. Tipo, pensando até fora das matrizes. Contra diretores, também contra diretrizes. Fazendo versus atores, destruindo as atrizes. Que só atuam, que são MCs, mas não são. Que fazem essa vida de visão, mas não são. Que tenta ser MC, mas nunca que faz canção. Por isso que pra fazer rap eu não parei seis canção. Calma lá, que eu vou te mostrar. Tipo, pra explicar minha originalidade aqui. Tipo, faço de freestyle, sabe que eu já faço bri. Eu não tô pra subir, tô pra matar os MC. Mas você na outra vida falou que era papo de visão. Cê sabe, vagabundo, que assiste é freestyleira. Na verdade pode falar de papo de visão. Você só foca no estilo, então é papo de viseira. Entendeu qual que é a vida, meu parceiro? E essa tá ligado que a rima é verdadeira. Cê sabe, vagabundo, que assiste é incendeia. Eu canto sim, mas não é só de canto que vive uma sereia. Então vagabundo, rima estruturada. Cê tava nas antigas, suave, eu também tava. Eu tava quando grito, a voz calava. Isso mesmo. Acontece. Isso mesmo, terceiro, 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 terceiro. Caralho. JP começa, assista, responde. Beatman. Não, mas sabe, é só esse, tá passando. Cê falou de sereia, mas seu papo não foi escroto. Sereia no encanto tenta até enganar os outros. Tipo um malandro, essa é a verdade. Se o malandro soubesse o quão é bom, seria bom só por malandragem. Te mato sem dó, já que és pra ser sereia, então sereia é melhor. Essa aqui é a parada e hoje tá na estrutura. Cê sabe que você tenta, mas não atura. Cê sabe que o Jota faz o verso em outro episódio. Te matando exódia com esse meu flow exódio. Cê quer ser a melhor, mas você não é a pior. Aprenda que ser ser humano é mais que tá no pódio. Mas cê sabe que eu encaixo nesse instrumental. Eu faço freestyle que é sempre atemporal. Cê falou de episódio na parada. Eu sou atemporal, não tô vivendo a temporada. Yeah,
Jota faz rima de quebrada, falou de ser a melhor atemporal. Lucifer também quis ser o melhor, mas o destino não foi legal. Se eu falei de temporada, temporal, cê sabe na levada, eu vou te matar com a rima bem estruturada. Mas tá suave, mano, que hoje eu sou qualificada. Sua rima tá sem sal, não tá bem temperada. Não tá bem temperada, cê falou de temporada. Jota que faz a rima aqui nessa parada. Eu falo de temporário, aqui cê tá confuso. Minha arma é meu tempo, o meu fuzil é o fuso. Mas cê sabe, né, meu mano? Falou de tempo, então vamos nós. Porque cê sabe, mano, e hoje essa é a rima. Porque cê sabe, mano, mantenha sua disciplina. Não desanima, só ouça o que diz a mina. Aí, família, por ordem de rima, quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Quem gostou das rimas da Cista ali faz muito barulho.